E agora, olha só, nossa equipe de reportagem estava produzindo uma matéria sobre o consumo de bebida nas estradas quando ficou sabendo de um acidente numa avenida aqui da capital. O motorista disse que havia ingerido bebida alcoólica. Enquanto conversava com nossa equipe, o motorista admitiu, tinha bebido. Tinha tomado algum chope, alguma coisa. Testemunhas disseram à polícia que o veículo prata, conduzido por Ivonês Maia dos Santos, de 27 anos, seguia em alta velocidade pela Avenida Ricardo Brandão, quando atingiu outro carro que descia a rua Dona Elvira Levinda Ferreira. O motorista ainda tentou frear, mas era tarde demais. As três ocupantes do carro branco foram arremessadas para fora do veículo. Tamanha a violência da batida. A dentista Letícia Teixeira estava em companhia da irmã e da sobrinha de 9 anos. Todas foram levadas para Santa Casa com escoriações leves, sem risco de morte. O motorista que teria provocado o acidente também foi levado para o hospital com dores no pescoço. A polícia não realizou o exame do bafômetro no condutor. Já nas rodovias, as aplicações desse tipo de exame só fazem aumentar, como mostra o repórter Tiago Fraga. Só neste ano, a PRF realizou mais de 10 mil testes de alcoolemia nas estradas de Mato Grosso do Sul. Destes, 400 motoristas foram presos por dirigir embriagados. O que falta é consciência. Grande parte dos acidentes que nós registramos nas rodovias federais em Mato Grosso do Sul é fruto do excesso de velocidade e desobediência da sinalização. Esses acidentes naturalmente poderiam ser evitados e não foram, e aconteceram, obviamente, por conta dessa desobediência. Durante a Operação Proclamação da República, nenhum policial está de folga. Nesse feriado, o foco das equipes é coibir o uso de álcool pelos motoristas. Desde 2008, uma lei estadual proíbe a comercialização do produto nas estradas. Quem está todos os dias nas rodovias acredita que a situação tem melhorado. Diminuiu um pouco os acidentes, sim, né? Mas um pouco é consciência, né? Não é só a bebida, né? É consciência do próprio motorista, da própria pessoa. Ainda assim, a estatística é preocupante. Em 2010, foram registrados 3.504 acidentes nas 8 rodovias que cortam Mato Grosso do Sul. Neste ano, até o início do mês, o número chega a 2.965. Em 2010, 197 pessoas morreram em decorrência de acidentes. 2011 nem acabou e já são mais de 184 vidas perdidas. Aos que procuram andar dentro da lei, a presença da polícia é uma segurança a mais na hora de viajar. Muito mais segurança, né? Anda bem mais tranquilo sabendo que tem alguém olhando, né, e cuidando.